Presiden di Partido CNRT Kaira Lasanana Guzmong apela ba juventude sira atu perparaan ho di jera rasik sirna munisipio bang hira implementa politika desentralisasaun. Agora, ba desentralisasaun, husu ba, lau tenio, lau imi posto melai, lau tenio andoma munisipio, atu hasai sirna matene gotu, tau hena ba ho di desenvolve munisipio ne. Bebe e mijo precisa preparar. Tamba, governo local mais terne e uma carrasi. E independência o guané hahu husi. Husi, suksenulu ne, masu guano, masu guito, masu gunen. Município lo tem toma. Bebe, botelo los a tu hahu ona. Bebe, e teria desenvolvimento parado. Rússia 2017 e do agora. Para agora. Também, né? Jovem de Rio, jovem de Sira. E minha cara e meu futuro. Volta para CNRT. Também. CNRT, mas se prepare e me. A tua cara aí de né? E o futuro. Kaira Lasanana Guzmong Mos critica programa Balung nebe governo da Valo implementar na. Governo de né? De nada, falam de governo Iambiti. Estamos sama de Iambiti, de Iambiti, já de mentri, mentra, mentro, mentru. Iambiti. Balo bolo de governo bolo guli. Estamos se ralo bolo guli e fazem o tudo para o povo, para libertar o povo, use estresse. Povo estressava, louco bolo guli, povo sábado, domingo bolo guli, pronto, domingo tô sexta-feira vale, lá com dia estresse, nem liberta povo. Programa principal Partido CNRT, Hanesan, governação dia, ho di hak besik, prestação serviço ba povo, tau prioridade ba desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebe koaliga klean kona ba desentralisasaun no puder lokal, fornecimento serviço público nebe lais, husi autoridade lokal ba povo, promove participação komunidade iha proseso desenvolvimento lokal, haburas implementasaun programa desentralisasaun lokal nebe seilori beneficiu ba povo, no setor justiça, oinsa atu harmoniza no hadia kuadrus legais tuir kontestu no necessidade paisnian, inklui asegura emahotu asesu ba justiça nebe iha integridade. Jimmy Fernandez, Juvial da Costa, GMN.